Night City, fala aí, bem-vindos de volta. Minha convidada desta noite é a Tenente Sarah Krakowski, representante da polícia de Night City. E aí, querida, bem-vinda ao programa. Oi, Zig. Obrigada por me receber. Você conseguiu chegar no estúdio sem nenhum problema? Nenhum assalto ou tiroteio no trânsito pra cá? Não, que isso. Felizmente as ruas de Night City estão cada vez mais seguras. Vimos o registro de homicídios cair de 7.103 no ano passado para apenas... Peraí. Você diz que as ruas estão seguras, mas e quanto às rodovias? O quê? Você deve ter ficado sabendo do tiroteio na saída da Rota 1. Demorou. Onde estão os atiradores agora? Bem, a polícia de Night City se responsabiliza pela segurança e proteção de todos os cidadãos nos limites da cidade. Meu amor, não vem com esse roteiro da polícia, não. Ah, seja sincera com os espectadores. Quando eles finalmente vão estar seguros? Quando é que a gente não vai mais precisar sair armado para fazer compras ou para levar as crianças para brincar? Boas-vindas a Clouds. Boas-vindas. A sua palavra-chave atual é Afterlife. Vejo que escolheu nossa boneca Sky, mas não usou os serviços dela. Isso mesmo. Se quiser, pode tentar outra coisa. Será que o Angel faz mais o seu estilo? Acho que eu vou ficar com a minha primeira escolha. Gosto de gente que sabe o que quer. Uma última formalidade antes de terminarmos. Toma aí. E o pagamento foi realizado. O andar está inteiro ao seu dispor, caso queira se distrair um pouco. A Sky está à sua espera na cabine 9. Por favor, desconecte. Só isso? Aham. Na Clouds temos uma política sem armas bem rígida, portanto, deixe todos os pertences perigosos comigo. Só duas figuras querendo abrir as pernas para tu? Que vergonha. Vai chupar uma benga, Johnny. A Clouds é um dos lugares mais seguros de toda Night City. Obrigada. Esperamos que goste da estadia. Acho que você é uma pervertida do caralho. Eu teria mais opções se não fosse um certo parasita cerebral que eu tenho. Oi, meu nome é Sky. Você deve ser a Valerie. Bom, parece que vai ser bem interessante. Então, vê. Você vai morrer.
Como você sabe que eu tô morrendo? Bem no fundo, é disso que você morre de medo. E se for, o que você tem contra? De todas as vozes na sua cabeça, a mais alta é a que clama por socorro. Olhe em volta. Tudo isso vem de você. Tem alguma coisa nesses espelhos lá atrás? É uma projeção. Sua paisagem interior. Bem o que eu precisava. Terapia com uma puta robô. Eu não tô aqui pra analisar você. Não é o que eu faço. Tô aqui pra conceder o seu desejo mais obscuro e profundo. Tô procurando uma moça chamada Evelyn Parker. Trabalhava aqui. Conhece? Sabe quem é? Você quer resposta, né? Tô vendo. Mas não as que acha que precisa. Eu te fiz uma pergunta simples. A Evelyn Parker não é o que você tá procurando de verdade, né? Dá pra sentir o cheiro do seu medo. Você tá com medo de outra coisa. Só responde a minha pergunta. Me fala cadê a Evelyn. Tô sem tempo pra ficar de conversinha. E por que a gerente disse que ela não trabalha mais aqui? Qual foi a última vez que a Evelyn esteve aqui? A Evelyn já tinha uma história antes dela cruzar a sua. Mas eu sei que vai encontrá-la. Você sempre dá um jeito. Vem cá, tu vai ficar nesse papinho furado? Não tem como ajudar quem não quer se ajudar. E agora? A gente medita? Bem por aí. Por que não tenta? Acha que me conhece bem? Tá. Me diz aí do que eu tenho medo, então. De alguma coisa que você não quer falar. Todo mundo tem seus segredos. Eu tenho os meus por um bom motivo. Então fala. Bem alto e claro. Não pra mim, mas pra você. Já morri uma vez e ainda vou ter que passar por tudo isso de novo. Não sei como resolver isso. E aí, tá feliz? Você tá com medo porque desistiu dos seus sonhos. O que acontece com quem se tornar a melhor de todas em Night City? Ainda quero ser a melhor. Nunca desisti desse objetivo. Mas as chances de chegar lá estão indo pro ralo. Eu só quero que o mundo saiba que eu existi. Em vez de um sonho, você tá num pesadelo. Tá com medo de te apagarem. Como se nunca tivesse existido. Ou será que é só medo de virar outra pessoa, ser diferente? As pessoas que eu perdi vivem nos meus pensamentos. E é isso que eu vou ser. Uma lembrança. Ou só uma vozinha bem chata na cabeça de alguém. Você não vê a morte como destruição, mas como uma mudança. Só isso aí poderia salvar sua vida. Eu acho que pode ser só medo. Por isso que eu me concentro nessas coisas, pra não pensar no vazio. Porque foi isso que me ajudou antes. O medo é a arma mais eficaz quando se trata de lutar contra a morte. Ah, e agora? E agora você descobre o que precisa fazer. Mas é o quê? Você vai me contar? Você nunca recuou na sua vida em nenhum aspecto, mesmo quando deveria. Você anda por Night City sabendo que uma bala perdida pode te matar numa viagem de táxi. Mas isso nunca impediu você de cair na ação e ir aonde quer que fosse. E não vai impedir agora. Mas como eu acompanho todas as mudanças? Você tá acompanhando. Causou um impacto. Não existe nada nesse mundo que não esteja no processo de se tornar outra coisa.
com você, acontece o mesmo. Nunca olhe pra trás. Se tiver que matar, mate. Se tiver que queimar tudo até virar pó, então queime. Obrigada por... tudo isso. Caceta. Tô com vontade nem de levantar. Poucos têm. Mas tudo tem seu fim. Afterlife. O que tá rolando? Essa porra me jogou pra fora. Preciso falar contigo. Quê? Você puxou o freio de emergência e me arrancou pra fora só pra conversar? O que houve? Fiz alguma coisa errada? Some agora ou eu chamo a segurança. Tô cheia de coisa na cabeça recentemente. Mas isso foi diferente. Me fez bem. É o que a gente faz na Clouds. Eu sei porque a galera sempre volta aqui. Mas eu preciso de outra coisa. Evelyn Parker, o que você sabe sobre ela? Não muito. Todo mundo tem a sua cabine, sua vida e seus problemas. É um ecossistema frágil. Pessoas que nem você chegam, violam e tentam ajeitar. Só que não. Some agora. Você tem que me ajudar, por favor. Não sou treta, mas ela pode estar enrascada. Só quero conversar, saber se ela tá bem. Caso não tenha percebido, o trabalho de boneca não é lá o mais seguro de todos. Um dia você tá aqui, no outro é mandada embora. Ou até some. Alguma coisa fora do normal aconteceu? Tá, fiquei sabendo de um cliente que queria ela especificamente. Só sei disso. Essas merdas rolam por aqui mais do que qualquer pessoa imaginaria. Eu perguntaria pro Tom. Os dois eram inseparáveis. Era uma fofocaiada. Quem é Tom? Um boneco, que nem a gente. Achava que era quem? Um astro da NDX? Onde eu acho ele? Na área VIP. Cabine 2, eu acho. Valeu. Tá vendo? Acabou que você foi bem útil. Como é que é? Não posso entrar, tá maluco, irmão? Senhor, não tô aqui tá nessa porra toda semana. Tô sim, cara. Não, senhor, não tá não. O senhor pode falar com o gerente. Ô, mano, eu tô falando com você aqui, ó. Papo reto. Você sabe quem eu sou? Se não sabe, vai ver agora. Porra! Quase ligei nas calças. Não, não atire em mim, por favor. Não me machuque. Relaxa, não é treta nenhuma. Só quero conversar um cadinho. Fiquei sabendo que tu e a Evelyn se dão muito bem, é verdade? Sim, a gente tem uma história. A gente tá sempre colado. E por que a pergunta? Os ossos. Cadê a Evelyn? Eu tenho que falar com ela agora. É importante. Você tá puta com ela, por acaso? Não. Sabe onde ela tá ou não sabe? Ela não tá aqui. Eu tentei ligar pra ela mais de uma vez e não deu em nada. Acho que ela tá colocando uma chapa nova numa clínica em Osaka. Não. Oslo. Era isso. Foi a Evelyn que te falou que tava indo embora? Não. Ela só não apareceu pra trabalhar. Nem atendeu também, daí eu perguntei pro cara de pau o que tava pegando. E disse que ela vazou, como eu te falei. E onde eu encontro esse cara de pau?
Ele deve estar de bunda pro alto no escritório. Quem é esse cara de pau? O Sr. Forrest. Todo mundo aqui chama ele de cara de pau. Eu nunca soube o motivo. Tá, Sr. Forrest, então. Quem é ele? Ele meio que cuida da gente. Encontra novos talentos, apaga os incêndios. Será que o cara de pau vai finalmente esclarecer alguma coisa nessa porra? À espera de um milagre. A cabeça oca dessas bonecas. Ai, essa porra que eles tinham que trocar. O que foi isso? Relaxa aí, calma. Tô procurando uma guria. Relaxa? Palavra interessante pra alguém que causou uma massacre pra chegar aqui. É, eu perdi o controle, vou admitir. Mas é só cooperar que ninguém se machuca. Eu não negocio com um terrorista. De cagar no pau. Tu não tá ajudando. E agora? Aí, por que tu não arranca a verdade analisando esse maluco? Ou invadindo a plataforma dele? Acho que vai funcionar. Vendeu a mina pro mecânico? O chip tava zoado. Ele pode ter mandado ela arrumar. Um mecânico chamado Dedinho num beco escuro pra puta. Na boa, isso aí é sonho de qualquer boneca. Você mandou bem lá atrás. Já pensou em se inscrever para os corpos diplomáticos?
Você acha que o dedinho pegou ela? Será que a gente acha ela lá? Vou ver, se eu fosse vidente, eu não seria a porra de um fantasma num chip na cabeça de um cadáver, né? Tô sem tempo pra ficar inflando teu ego. Onde, covarde? Tá tudo bem. Não diria o mesmo de você, que adoraria explodir uma bomba H nesse lugar. Não precisa apelar tanto, tenho outros métodos. De uma coisa eu tenho certeza, os Garros não vão se esquecer disso. Fracassou miseravelmente. E agora tu tá na merda. Não tá em condição de achar o Helmer. Ai, caralho! Que porra foi essa? Não, porra, não! Caralho! Que você quer de mim? Devagar. Vamos morrer antes de descobrir como tirar esse chip. Tu me queria morta. Tu mesmo disse. Ficou bem claro que eu mudei de ideia nessa merda. Eu quero que tu viva, pô. Já te perguntei, cara. Que você quer de mim? Eu ganhei um cartão de passe livre. Seria idiotice não aproveitar isso. Então, eu e Arasaka, a gente tem uma conta de meio século pra acertar. E eu não vou deixar passar. Por isso que eu preciso de você. Nunca me recrutaram pra um time terrorista. É uma honra. Escuta, sinceramente. Eu tô ligado em tudo. Onde dá pra salvar tua vida e quem pode ajudar. Você se livra do chip e eu esmago a Arasaka. Geral sai ganhando. A gente precisa do psicófago. E ele tá lá na Mikoshi. Tu sabe que tu é só uma alucinação chata pra cacete, né? Eu devia te ignorar. Tu é um cadáver ambulante.
Devia sentar esse cu e esperar a tua mente ser deletada e abrir espaço pra mim. Seu pau no cu do caralho. Mas devia ser óbvio. Eu só decidi te ajudar. Preciso encontrar uma coisa antes. 7 letras. Começa com um M. Mikoshi, que é isso, afinal? Tá, vamos lá. Se você tá lá plugado, navegando na rede, a Arasaka pode usar o psicófago e o Maya para prender e levar embora a tua psique, alma e corpo. Você tá me entendendo? É, foi assim que você virou um construto. Exatamente. Então, a Mikoshi é o lugar onde o psicófago opera, onde armazena os engramas das vítimas. Ainda não sei o que a Mikoshi tem a ver com o problema do chip. Tu não é a pessoa mais inteligente do mundo, né? A Mikoshi era o único lugar da Terra onde eles realizavam testes com as mentes das pessoas há 50 anos. Aposto que ainda tá. Tô falando, a gente vai pra lá de qualquer jeito, onde tudo se resolve. Os meus e os seus problemas. E, pô, como tu planeja foder com a Arasaka dessa vez? Tem outra bomba na manga? Essa bomba aí se chama Alt Cunningham. Era pra eu reconhecer esse nome? Não ainda, mas você vai saber quando chegar a hora. Agora a gente não pode perder tempo. Precisamos entrar na Mikoshi. Prometi que ia te ligar, não foi? Prometer é uma coisa. Cumprir é bem diferente. E aí, conseguiu descobrir alguma coisa? A Evelyn não tá mais na cloud. O chip de comportamento tava bichado. Mandaram ela pro mecânico chamado Dedinho. Sabe onde eu acho esse tal de Dedinho? É, ele tem uma carne oficina lá na Dig Dig. Cuidado, Vê. Esse cara é um problemão. Tô indo pra lá agora, pra achar ela. Eu te falei pra ficar longe da Cloud, caralho. Tá, até mais, Vê.
Manda ver, guri! Financeiro? Vai pra justiça, seu bosta. Ai, caralho, me deixa em paz. Tá, saquei. Espero que isso ensine esses boca de ração a não voltarem mais aqui. Porra, na moral. Relaxa aí. Ah, não, você não vai fazer isso. Senta o cu aí, espera a sua vez. Está o dedinho. Tu conhece ele? Me contaram umas paradas dele. Tipo? Que ele é mão boba pra caralho. É bom ver um rosto conhecido. Tô muito preocupada com ela, Vê. Não sabia que tinha rolado alguma coisa. A gente vai encontrar ela. Pode confiar. Depois do assalto, a Evelyn se juntou com as Mox por um tempo, né? Isso aí. Então, por que caralhos ela voltou pra Clouds? Deve ter achado que seria mais seguro. Vai saber. Tentei fazer ela parar de viajar, mas ela não quis me ouvir. Já falou com o dedinho? Quisera eu. É mais difícil consultar com ele que com os melhores médicos da cidade. A gente vai ficar aqui pra sempre, eu já tô vendo. Não quer falar com aquelas meninas, não, pra ver se dá pra gente furar fila? Por que eu? Eu acho que elas não gostam de mim. Tenta lá, se não der certo, a gente tenta outra coisa. Você chegou a ver uma moça de cabelo azul por aqui? Com um chip de boneca? É... acho que sei de quem tu tá falando. O dedinho mexeu nela, sim. Ela ainda tá aqui? Não sei. Pergunta pra ele. Foi mal, mas não dá pra ficar esperando. Ha! Então agora somos três. Vou te falar o que são três. São os segundos que faltam pra eu revirar esse lugar do avesso, sem dó nem piedade. Credo, então tá. Você tem coragem? Já que tu tá com essa pressa toda, nem vou te atrapalhar. A chapa facial da dona anterior tinha um rosto. Bora lá. As bordas estão esticando os nervos ódicos. Relaxa. Seus olhos vão se ajustar. Em algum momento. Acho que ele acabou. Vamos entrar? Sim, oi. O que posso fazer por você? Tô procurando uma moça chamada Evelyn Parker. Sei que ela passou aqui na sua clínica. Ah, então esse é que é o assunto. Cadê ela? Ah, uma pergunta bem difícil, na verdade. Você é dos Garras de Tigre? Até onde eu sei, eu paguei tudinho. Das moças. Mox, por que não falaram de uma vez? Então, o que traz vocês aqui? E aí, se liga! Fiquei sabendo que você ajuda as meninas. Bom, quase nenhuma criança se diverte com um brinquedo quebrado. Então, quando a pele fica flácida, os soquetes caem, os implantes apresentam erros e eu ajudo no essencial. Quando tu paga alguma coisa, espera o melhor. É o basicão do consumismo. Na moral, os lixões têm mais qualidade do que isso aí. Já te falei, tô procurando uma moça chamada Evelyn Parker.
Preciso saber onde ela tá. Entrem no consultório, queridinhas. Aqui vem muitas meninas. Demais até. Mas deixa eu te falar uma coisa. Eu sempre tento dar um toque pessoal em todas elas. Pode perguntar por aí. Não sou só doutor mecânico. Tipo, eu sei o que todo mundo realmente quer. Ser lisonjeado, adorado, tocado. Se sentir digno, sabe? Claro. Começou a tremer assim que eu falei o nome dela. Não vem com essa pra cima de mim, não. Tu lembra dela que eu sei. Eu tenho problema neurológico. Não é moleza viver com tiques. É sério, eu ajudaria bem feliz se soubesse de quem você tá falando. Acho melhor você começar a lembrar do que puder. Senão pode ter certeza que do meu rosto você não esquece. Dois malucos de um estúdio de ND levaram ela. Nem sei o nome dos bofes. Quero detalhes, caralho. O nome do estúdio. Falaram de uma mariposa, sei lá. Uma ND com uma borboleta caveira. Que ela ia ser boa pra borboleta. Preciso respirar lá fora. Eu deixei ela voltar para Cloud. Podia ter impedido ela, mas não. Relaxa, a gente vai encontrar ela. A gente vai encontrar o que sobrou do corpo dela. Ei, segura a tua onda. Tá querendo desistir agora? Não. Nossa única pista é uma NDX. Aonde isso leva a gente? A gente sabe que tem que ir atrás de algo relacionado à borboleta caveira. Melhor do que nada. Não entendo o seu otimismo. Pra mim, isso aí não parece caralha nenhuma. O símbolo da borboleta caveira lembra alguma coisa? Qualquer coisa mesmo. Esse ramo... O mercado vive procurando todo tipo de fetiche por aí. O treco é cavernoso. Mas quem passa NDX nunca fica no mesmo lugar. O que complica mais ainda, encontrar e pegar eles. Preciso saber onde eles estão gravando essa parada. Deve ter algum furo nisso aí. Duvido que eles gravem muito nos lugares. É, deve ser algum lugar tranquilo, bem escondido. Se a gente procurar, talvez dê pra achar algo que nos dê uma direção numa das NDs. Mas tem que ser bem idiota pra deixar uma pista. Tudo e todo mundo deixa rastros. É só saber direitinho onde procurar. Pra minha sorte, tô andando por aí com a melhor especialista em ND da cidade. São mais dois olhos de perito pra ajudar. Bom, sou especialista em ND, tenho uma ideia melhor. Prazeres de Night City. Um domínio com um equivalente na Darknet. Lá acontece todo tipo de coisa. A gente pode até encontrar uma coisa útil. Deixa eu pensar um pouco. O domínio da Darknet é o nosso melhor palpite. Segue o plano. Beleza. Tomara que seu plano acabe sendo útil. Vou esperar no furgão.
thanks to the bulletproof Arendite from Rayfield, your only worry is getting stuck in traffic. Vem, pode falar. É importante. O que é importante? Acho que encontrei uma solução para um problema em comum. Consegui entrar em contato com um amigo antigo da Arasaka. Ele está aqui em Night City. Ele tem contato com umas pessoas influentes por aí. E como é que isso vai ajudar a gente? A gente vai fazer uma reunião. Eu, você e esse meu amigo. Você vai falar a mesma coisa que me falou. O que aconteceu no Compaq Plaza. Não sei ao certo se isso vai convencer ele. Pelo menos, é um começo. Você, melhor do que ninguém, devia saber que Night City testa a confiança das pessoas, até de amigos antigos. Esse cara aí é sério? Tu confia? Ei, porra, tá tentando fuder com a gente? Oportunidade de matar. Tá faltando quatro sacos aqui. Sim, que eu tirei do confio nele. Se não gostou, vai lá falar com o cara. Não vou falar com o papo, quando vai ser a reunião? Vou resolver contigo. Chapantão, a gente tem um problema. Vou te mandar a localização exata. Então, eu podia pintar essa calçada com teu sangue, mas assim eu não recupero o que tu me deve. Ah, você quer tentar? Vem, neném. スタイルを取る。レイフィールドのボーダー仕様を選んだ人なら選ぶ必要はありません。残る問題は渋滞だけ。ありがとうございます。お疲れ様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 。お